Olá, muito obrigado por ter deixado a sua porta aberta para o nosso programa Sarau Eletrônico, né? Aqui estamos na TV Polo, que você pode sintonizar pelo canal 11 da NET. Bem, eu vou começar aqui lendo um poema de Vinícius de Moraes, chamado Carta do Ausente. Meus amigos, se durante o meu recesso virem por acaso passar a minha amada, peçam silêncio geral. Depois apontem para o infinito. Ela deve ir como uma sonâmbula, envolta numa aura de tristeza, pois seus olhos só verão a minha ausência. Ela deve estar cega a tudo que não seja o meu amor, esse indizível amor que vive trancado em mim como num cárcere mirando em pós seu rastro. Se for à tarde, comprem e desfolhem rosas a sua melancólica passagem, e se puderem, entoem cantos primos. Que cesse totalmente o tráfego e silenciem as buzinas de modo que se ouça longamente o ruído de seus passos. Meus amigos, ponham as mãos em prece e roguem, não importa a que ser ou divindade, porque bem haja a minha grande amada durante o meu recesso, pois sua vida é minha vida, sua morte a minha morte. Sendo possível, soltem pombas brancas em quantidade suficiente para que se faça em torno a suave penumbra que lhe apraz. Se houver por perto uma hi-fi, coloquem o Noturno em si bemol de Chopin. E se porventura ela se puser a chorar, recolham-lhe as lágrimas em pequenos frascos de opalina a me serem mandados regularmente pela mala diplomática. Meus amigos, meus irmãos, e todos os que amam a minha poesia, se por acaso virem passar a minha amada, salmodiem versos meus. Ela estará sobre uma nuvem, envolta numa aura de tristeza, o coração em luz transverberado. Ela, a minha amada, é aquela que eu não pensava mais possível, nascida do meu desespero de não encontrá-la. Ela é aquela por quem caminham as minhas pernas e para quem foram feitos os meus braços. Ela, minha amada, é aquela que eu amo no meu tempo e que amarei na minha eternidade. Amada, una e impretérita. Por isso, procedam com discrição, mas eficiência, que ela não sinta o seu caminho e que este, ademais, ofereça a maior segurança. Seria, sem dúvida, de grande acerto não se locomovesse ela de todo, de maneira a evitar os perigos inerentes às leis da gravidade e do momentum dos corpos, e principalmente aqueles devidos à falibilidade dos reflexos humanos. Sim, seria extremamente preferível se mantivesse ela reclusa em andar térreo e intramuros, num ambiente azul de paz e de música. Que ela evite, sobretudo, dirigir à noite e estar sujeita aos imprevistos da loucura dos tempos. Que ela se proteja, a minha amada, contra os males terríveis desta ausência, com música e equanil. Que ela pense, agora e sempre, em mim, que longe dela ando vagando pelos jardins noturnos da paixão e da melancolia. Que ela se defenda, a minha amada, a minha amiga, contra tudo o que anda, voa, corre nada, e que se lembre que devemos nos encontrar. E para tanto é preciso que estejamos íntegros. E acontece que os perigos são máximos, vocês sabem, e o amor, de repente, de tão grande, tornou tudo frágil, extremamente frágil. Montevidéu, julho de 58. Vou ler agora um poema de Cecília Meirelles, chamado Romantismo. Seremos ainda românticos e entraremos na densa mata, em busca de flores de prata, de aéreos invisíveis cânticos. Nas pedras, à sombra, sentados, respiraremos a frescura dos verdes reinos encantados, das lianas e da fonte pura.
E tão românticos seremos, de tão magoado romantismo, que as folhas dos galhos supremos, que se desprenderem no abismo, pousarão na nossa memória, secas borboletas caídas, e choraremos sua história, resumo de todas as vidas. Leveza, também de Cecília. Leve é o pássaro, e a sua sombra voante, ainda mais leve. E a cascata aérea de sua garganta, mais leve ainda. E o que lembra ouvindo-se deslizar seu canto, mais leve. E o desejo rápido desse antigo instante, mais leve. E a fuga invisível do amargo passante, mais leve. Inibição, Cecília. Vou cantar uma cantiga, vou cantar e me detenho, porque sempre alguma coisa minha voz está prendendo. Pergunto à secreta música por que falha o meu desejo, por que a voz é proibida ao gosto do meu intento. E em perguntar me resigno, me submeto e me convenço. Será tardia a cantiga ou ainda não será tempo? Desenho, de Cecília Meirelles. Fui morena e magrinha como qualquer polinésia, e comia mamão e mirava a flor da goiaba, e as lagartixas me espiavam entre os tijolos e as trepadeiras, e as teias de aranha nas minhas árvores se entrelaçavam. Isso era num lugar de sol e nuvens brancas, onde as rolas à tarde soluçavam muito saudosas. O eco, o burlão de pedra em pedra ia saltando entre vastas mangueiras que choviam ruivas horas. Os pavões caminhavam tão naturais por meu caminho e os pombos tão felizes se alimentavam pelas escadas que era desnecessário crescer, era desnecessário pensar, escrever poemas, pois a vida completa e bela eterna ali já estava. Como a chuva caía das grossas nuvens perfumosa e o papagaio como ficava sonolento, o relógio era festa de ouro e os gatos enigmáticos fechavam os olhos quando queriam caçar o tempo. Vinham morcegos à noite picar os sapotis maduros, e os grandes cães ladravam como nas noites do império. Mariposas, jasmins, tinhorões, vagalumes moravam nos jardins sussurrantes e eternos, e minha avó cantava e cozia. Cantava canções de mar e de arvoredo em língua antiga, e eu sempre acreditei que havia música em seus dedos e palavras de amor em minha roupa escritas. Minha vida começa num vergel colorido, por onde as noites eram só de luar e estrelas. Levai-me aonde quiserdes. Aprendi com as primaveras a deixar-me cortar e a voltar sempre inteira. De Cecília, quarto motivo da rosa. Não te aflijas com a pétala que voa, também é ser, deixar de ser assim. Rosas verás, só de cinza franzida, mortas, intactas pelo teu jardim. Eu deixo aroma até nos meus espinhos, ao longe o vento vai falando em mim. E por perderem-me é que me vão lembrando, por desfolhar-me é que não tenho fim. Quinto motivo da rosa, de Cecília. Antes do teu olhar, não era, nem será depois, primavera. Pois vivemos do que perdura, não do que fomos. Desse acaso do que foi visto e amado, o prazo do Criador na criatura. Não sou eu, mas sim o perfume que em ti me conserva e resume o resto que as horas consomem. Mas não chores, que no meu dia há mais sonho e sabedoria que nos vagos séculos do homem. A apresentação, Cecília. Aqui está a minha vida, esta areia tão clara, com desenhos de andar dedicados ao vento. Aqui está a minha voz, esta concha vazia, sombra de som, curtindo o seu próprio lamento. Aqui está a minha dor, este coral quebrado, sobrevivendo ao seu patético momento. Aqui está a minha herança, este mar solitário, que de um lado era amor, e do outro, esquecimento. Cantarão os galos, de Cecília. Cantarão os galos quando morrermos, e uma leve brisa de mãos delicadas tocará nas franjas, nas sedas mortuárias.
e o sono da noite irá transpirando sobre as claras vidraças. E os grilos ao longe cerrarão silêncios, talos de cristal, frios, longos ermos e o enorme aroma das árvores. Ah, que doce lua verá nossa calma, ainda mais calma que o seu grande espelho de prata. Que frescura espessa em nossos cabelos, livres como os campos pela madrugada. Na névoa da aurora, a última estrela subirá pálida. Balada das 10 bailarinas do cassino, de Cecília Meirelles. 10 bailarinas deslizam por um chão de espelho. Têm corpos egípcios com placas douradas, pálpebras azuis e dedos vermelhos. Levantam véus brancos de ingênuos aromas e dobram amarelos joelhos. Andam as 10 bailarinas sem voz e em redor das mesas. A mão sobre facas, dentes sobre flores e os charutos toldam as luzes acesas. Entre a música e a dança escorre uma sedosa escada de vileza. As 10 bailarinas avançam como gafanhotos perdidos. Avançam, recuam na sala compacta, empurrando olhares e arranhando o ruído. Tão nuas se sentem que já vão cobertas de imaginários, chorosos vestidos. As 10 bailarinas escondem nos cílios verdes as pupilas. Em seus quadris fosforescentes passa uma faixa de morte tranquila. Como quem leva para a terra um filho morto, levam o seu próprio corpo que baila e cintila. Vão perpassando como 10 múmias as bailarinas fatigadas. Ramo de nardos inclinando flores azuis, brancas, verdes, douradas. 10 mães chorariam se vissem as bailarinas de mãos dadas. Pássaro, Cecília. Aquilo que ontem cantava já não canta. Morreu de uma flor na boca, não do espinho na garganta. Ele amava água sem sede e, em verdade, tendo asas, fitava o tempo, livre de necessidade. Não foi desejo ou imprudência. Não foi nada, e o dia toca em silêncio a desventura causada. Se acaso isso é desventura, ir-se a vida sobre uma rosa tão bela por uma tênue ferida. Canção póstuma, Cecília. Fiz uma canção para dar-te, porém tu já estavas morrendo. A morte é um poderoso vento, e é um suspiro tão tímido a arte. É um suspiro tímido e breve como o da respiração diária. Choro de pomba, e a morte é uma águia cujo grito ninguém descreve. Vim cantar-te a canção do mundo, mas estás de ouvidos fechados para os meus lábios inexatos. Atento a um canto mais profundo, não é? E estou como alguém que chegasse ao centro do mar, comparando aquele universo de pranto com a lágrima da sua face. E agora fecho grandes portas sobre canção que chegou tarde, e sofro sem saber de que arte se ocupam as pessoas mortas. Por isso é tão desesperada a pequena ou humana cantiga. Talvez dure mais do que a vida, mas a morte não diz mais nada. Nada. Canção, de Cecília. Não te fiz do tempo nem da eternidade que as nuvens me puxam pelos vestidos, que os ventos me arrastam contra o meu desejo. Apressa-te, amor, que amanhã eu morro, que amanhã morro e não te vejo. Não demores tão longe em lugar tão secreto, nácar de silêncio que o mar comprime, ó lábio limite do instante absoluto. Apressa-te, amor, que amanhã eu morro, que amanhã morro e não te escuto. Aparece-me agora que ainda reconheço a anêmona aberta na tua face, e em redor dos muros o vento inimigo. Apressa-te, amor, que amanhã eu morro, que amanhã morro e não te digo. Deixa eu terminar aqui com uma leitura de Vinícius de Moraes. Uma leitura que ele fez aqui. Um beijo. Um beijo, Vinícius de Moraes. 1 minuto, nosso beijo, um só minuto. No entanto, nesse minuto de beijo, quantos segundos de espanto. Quantas mães e esposas loucas pelo drama de um momento, quantos milhares de bocas uivando de sofrimento.
Quantas crianças nascendo para morrer em seguida, quanta carne se rompendo, quanta morte pela vida, quantos adeuses efêmeros tornados o último adeus, quantas tíbias, quantos fêmures, quanta loucura de Deus, que mundo de mal amadas com as esperanças perdidas, que cardume de afogadas, que pomar de suicidas, que mar de entranhas correndo de corpos desfalecidos, que choque de trens horrendo, quantos mortos e feridos, que dizima de doentes recebendo extremunção, quanto sangue derramado dentro do meu coração, quanto cadáver sozinho em mesa de necrotério, quanta morte sem carinho, quanto canhenho funéreo, que plantel de prisioneiros tendo as unhas arrancadas, quantos beijos derradeiros, quantos mortos nas estradas, que safra de oxoricidas abala o punhal à mão, quantas mulheres batidas, quantos dentes pelo chão, que monte de nascituros atirados nos baldios, quantos fetos nos monturos, quanta placenta nos rios, quantos mortos pela frente, quantos mortos à traição, quantos mortos de repente, quantos mortos sem razão, quanto câncer superfície, cujo amanhã será tarde, quanta tara, quanto vício, quanto infarte do miocárdio, quanto medo, quanto pranto, quanta paixão, quanto luto, tudo isso pelo encanto desse beijo de um minuto, mas que cria em seu transporte de um minuto a eternidade e a vida de tanta morte. Um minuto, o nosso beijo, um só minuto. No entanto, quantos segundos de espanto. Bem, eu espero que vocês tenham gostado das leituras de hoje. E deixe sempre a sua porta aberta, eu voltarei, hein? Saudações poéticas.